E nós vamos falar hoje de. Todo mundo fala desse tema porque nós estamos vivendo uma verdadeira ditadura. A nossa liber... E eu vou falar de um aspecto dessa ditadura que nós estamos passando hoje. Quem de nós não votou na época do impeachment da Dilma, antes, né, dela se eleger, quando o Aécio era o representante da direita, e nós achávamos que PT e PSDB representava a direita e o PT a esquerda. Foi graças. Nesse momento, nós tínhamos o monopólio da grande mídia. Nós não tínhamos o meio de expressão cultural para poder saber que PT e PSDB sempre foram duas faces da mesma moeda. Lula e FHC eram só aspectos divergentes teoricamente na esquerda, mas eram dois esquerdistas. Foi graças aqui, primeiro ao professor Olavo de Carvalho, aqui uma salva de palmas ao nosso grande mestre. Sempre devemos esse tributo ao professor Olavo, ele que foi o grande homem que quebrou a hegemonia cultural de esquerda, dando nome a quem devia, mostrando essa realidade por meio da liberdade das redes sociais. E foi graças a essa quebra na hegemonia cultural que o expoente deputado, ou até então de baixo clero, né, Jair Messias Bolsonaro, que era debochado pelo sistema, se ergueu como o homem que representava os verdadeiros valores da família brasileira. E o impossível aconteceu. Estávamos sem partido, sem dinheiro, só com a vontade de mudar o Brasil, mas graças a Deus, que é o soberano das nossas vidas, nós conseguimos esse milagre que foi a eleição do presidente Bolsonaro. E bastou nós chegarmos ao poder, que o sistema, a reação do sistema veio forte. Quem não lembra no início de 2019, início do governo, a abertura do inquérito das fake news, que começou censurando a imprensa, um jornal. E começou a botar quem viesse nesse inquérito. E esse inquérito, gente, está aberto até hoje, já há quase 2.000 dias. É um inquérito que ninguém tem acesso, é um inquérito que começou numa instância de forma inconstitucional e ilegal, e é um inquérito que coloca tudo e todos que ousam questionar o sistema. Depois desse inquérito, entrou o inquérito das milícias e o inquérito do dia 8 de janeiro, todos em trâmite no Supremo Tribunal Federal, o que é um acinte à nossa Constituição. E quem não lembra, na eleição de 2022, éramos proibidos. Eu sou processada até hoje porque falei que se votássemos no Lula, que o Lula apoiava ditadores, a Nicarágua e Maduro. Nós fomos demandados juridicamente para tirarmos essas postagens, porque era mentira, segundo o seu advogado, que hoje é ministro do Supremo Tribunal Federal. Aliás, outra mentira do Lula era dizer que era feio nomear amigos para a Suprema Corte, e ele foi lá e fez. Era proibido dizer que o Lula era a favor de aborto. Nós tínhamos que tirar essas postagens das redes. Era proibido dizer coisas que depois da eleição se provou ser verdade. Então, essa condução do processo eleitoral, todo mundo viu como foi e no que redundou. Todos esses nossos amigos aqui são vítimas da censura. Tem muito mais. Eu botei alguns exemplos apenas. Era para o Rodrigo Constantino, para o Paulo Figueiredo estarem aqui hoje. Mas eles não podem porque eles estão sem passaporte. Sem rede social. Estão nos Estados Unidos exilados. Por causa dessa ditadura que se instalou no país hoje. Uma ditadura por causa de opinião. É um absurdo. A nossa Constituição é clara ao dizer. É livre a manifestação do pensamento. É livre a expressão desse pensamento. Mas no Brasil de hoje, na ditadura que nós vivemos hoje, Daniel Silveira foi preso por fazer críticas. Críticas ácidas. Que nós não necessariamente concordamos, mas nunca poderia ter sido preso por crime de opinião. Quando os mandatos foram para os Estados Unidos para fazer a extradição do Alan dos Santos, eles olharam e não entendiam. Como? Nos Estados Unidos, na primeira emenda, diz que o Congresso não pode legislar a respeito da liberdade de opinião, justamente para não restringi-la. Mas no Brasil, nossos colegas foram desmonetizados. Luciano Hang, visitei ele essa semana. Eu falei, vamos gravar um vídeo para o evento. Ele foi, por causa de suas opiniões, ele que também é uma grande liderança da direita, um grande empresário daqui de Brusque, de Santa Catarina, foi censurado e está censurado até hoje. Está nesses inquéritos e ele também não tem acesso. Ele não sabe até quando vai perdurar essa censura. Ele não pode ter rede social para se expressar. E eu falei, vamos gravar um vídeo para os nossos amigos que te adoram. E ele me falou, não, Carolina, eu vi que a sua face se transmutou por receio de ser perseguido. A polícia já bateu duas vezes na sua casa para levar computadores e celulares. Por quê? Por causa de suas opiniões. Então, nós estamos vivendo
um período muito sombrio. E quem lembram da censura prévia ao documentário do Brasil Paralelo? A Jovem Pan foi obrigada a dizer que o Lula era inocente, sendo que ele foi apenas descondenado. Ele não foi absolvido. Então nós vivemos uma época absurda no Brasil. Falei da reação do Poder Judiciário e aqui a reação do Legislativo. PL da censura, o PL das fake news está em trâmite lá. Conseguimos derrubar a urgência num primeiro momento, mas depois foi aprovada. E esse projeto está lá, no plenário, para ser votado. Basta que nós nos preocupemos com as coisas do nosso dia a dia e não prestemos atenção que é capaz de voltar para a pauta um projeto que quer instalar a censura nas redes, dar poder de polícia às plataformas e elas não querem. Responsabilizá-las pelo que as pessoas falam também é um absurdo. Nós devemos ter esse ambiente livre, de livre expressão do pensamento. Cada um, sim, deve se responsabilizar por suas palavras e atos. Mas já temos calúnia, injúria e difamação para quem se sentir ofendido, mas não querer que agências de checagem possam dizer o que é verdade e mentira, o que é ou não desinformação, não cabe. Quem nomeou essas agências para serem as donas da verdade? E muito menos o Estado pode dizer o que é verdade e mentira. Não é o Estado, por meio de lei, que deve fiscalizar o cidadão, mas é o cidadão que deve sempre fiscalizar o Estado e deve isso ao cidadão. Então, nós devemos estar muito atentos a isso. O ponto principal vem do Poder Executivo e eu já vou entrar lá. Aqui, nós temos o PDL-4, que é... Opa, passou adiante aqui. Espera aí, vamos voltar. O primeiro ato do presidente Lula... Quando, só peço para a produção ver se antes desse não teve. Primeiro ato do presidente Lula é esse aqui mesmo. Quando entrou no poder, no dia 1º de janeiro de 23, foi fazer esse decreto. Aliás, é o quarto decreto, né? Mas dentre todas as atrocidades, a revogação ali do decreto de armas do Bolsonaro, o quarto ato ditatorial do presidente Lula, no seu primeiro dia de governo, foi fazer... instalar o Ministério da Verdade. Cadê o Ministério da Verdade aqui? Vamos ver se a gente acha aqui. Já estamos passando adiante e eu acho que esse slide sumiu. Nesse Ministério da Verdade, vocês lembram de quando, na Lava Jato, foi pego a interceptação telefônica, onde a Dilma liga para o Lula dizendo que o Messias tinha um ofício para ele ser nomeado ministro e não ser preso? Vocês lembram? Pois o tal do Messias virou o advogado-geral da União. E criaram a Procuradoria da Defesa da Democracia, cuja atribuição... é demandar, no caso de alguém, proceder uma desinformação sobre uma política pública. O que é uma desinformação sobre política pública? Se eu vou lá e critico a compra de arroz, no caso da calamidade do Rio Grande do Sul, dizendo que 85% da produção foi preservada e não precisa comprar o arroz, eu posso estar desinformando, porque na visão do governo havia essa necessidade. Eu posso ser processada por desinformação. Falei que a ministra Simone Tebet... na sua forma de se expressar, disse que não ia atender naquele momento os prefeitos, pois fui demandada, porque tirei de contexto, porque ela nunca disse que não iria atender os prefeitos. Então, nós estamos vendo ser inviabilizada as nossas atribuições de legisladores. O que um deputado faz? Legisla e fiscaliza. Ora, se eu não posso criticar uma política pública do governo, o que eu vou fazer se meu papel é fiscalizar? Então, toda e qualquer crítica pode ser alvo dessa procuradoria. E na calamidade em especial... Está faltando o próximo slide, pessoal, se a produção puder passar para frente, porque era um slide que falava da procuradoria, tinha imagens e tudo mais. Nós estamos vivendo um momento, então, em que vários deputados que têm imunidade, que querem exercer o seu ofício de fiscalizar o governo, estão sendo tolhidos de exercer o nosso papel. E é por isso, e nós fomos conversar, fui eu, Bia Kicis, Felipe Barros, Adriana Ventura, falar com o Messias lá na GU, para dizer... chega de perseguirem deputados por falas, vocês querem calar a oposição do país, isso é inconstitucional, isso é ilegal, isso não é papel da Advocacia Geral da União. E sabe o que o ministro falou? E levamos exemplos de jornalistas, de influenciadores, de deputados que estão sendo perseguidos por essa procuradoria. E ele falou pra gente que isso não estava acontecendo, que jamais acontecia. Eu falei, então tá, então extinga esse órgão, ministro. E ele falou, ah, vai ficar meio difícil. Não, a nossa proposição aqui é para que o senhor extinga. Não, nós vamos publicar uma nota no jornal. Publicaram uma nota no jornal e eu falei com a líder da minoria, Bia Kicis, com o líder, Felipe Barros, e falei, vamos botar na pauta da CCJ a extinção desse órgão, esse PDL-4. Colocamos na pauta. E aí, vou mostrar para vocês o que aconteceu. Faltou um slide, pessoal, mas vamos mostrar o que aconteceu. Opa. Ó, já tá. Vamos ver. Acho que pulou. É, do 5 foi para o 7. Então, vamos seguir. O que aconteceu quando pautamos? Vocês estão vendo essa balança?
Nós já pautamos na CCJ leis que endurecem as penas para os criminosos do MST. Passou na CCJ. Nós já pautamos projetos sobre armas, para que os estados legislem sobre armas. Pô, vamos botar a federação para funcionar. Passou na CCJ, graças aos nossos deputados que estão ativamente lutando conosco lá. Pautamos a PEC das drogas que veio do Senado para dizer que tanto usuário quanto traficante cometem crime. Nós não queremos liberar drogas no país. Conseguimos aprovar na CCJ. Pautamos, inclusive, o recurso sobre vacina para evitar a obrigatoriedade da vacina. Conseguimos aprovar, ou seja, temas cujo mérito é ideológico, importante para a direita e a esquerda. Não se mobilizou a ponto de derrubar. Mas quando pautamos o PDL 4, que quer extinguir esse Ministério da Verdade do governo federal, que quer controlar as narrativas, que quer calar as nossas vozes, e estão fazendo isso, bastou pautar na comissão, que aí a gente viu realmente o governo se mobilizar para derrubar o PDL. Ou seja, isso nos mostra que o coração da ação desse governo é realmente censurar e calar a direita e acabar com a oposição no país. O que nós não iremos deixar acontecer. Quando nós percebemos essa manobra, nós evitamos votar naquele dia, porque, infelizmente, deputados que eram nossos parceiros do agronegócio, que sempre votaram com a gente, estavam recebendo pressão de seus líderes para que não votassem a favor desse projeto. E nós tivemos que recuar e tirar da pauta. Um recuo estratégico para não perdermos. Mas nós vamos continuar lutando. Então, o que eu quero dizer para vocês é que estamos lutando no âmbito político e esse ano é um ano eleitoral. E todos nós, temos muitos pré-candidatos aqui, e a política, sim, é um importante meio para a gente mudar o país. Até porque não existe cadeira vazia na política. Se a Caroline não ocupar, pode ser outra pessoa que pense completamente diferente, mas essa cadeira vai ser ocupada. Então é importante que nós participemos ativamente da política. Mas não significa que todo mundo tenha que estar na política. Tão importante quanto a política é a cultura, é a educação, é aquilo que o Gayer estava falando antes de eu entrar. É que cada um encontre, como diria o professor Olavo, a sua própria vocação, e faça o seu melhor naquilo que está proposto a fazer, nos meios e condições de vida que lhe foram dados. Ser uma melhor mãe, um melhor pai, que vai entregar cidadãos excelentes para a sociedade, talvez eu acredito que é a missão mais importante das nossas vidas. Concordo plenamente com o que o Gayer falou. Onde estão os ídolos da direita? Olha os ídolos que temos da juventude, da massa da juventude hoje, Anitta e Felipe Neto. É uma vergonha que tenhamos eles como ídolos. E cadê os ídolos da direita? Nós temos o Nicolas, nós temos, no âmbito da política, vários. Mas precisamos de cantores, de artistas, de professores que também se destaquem. Então, a nossa missão está apenas começando. É aqui, olha a influência do professor, de um só professor na nossa nação. Um só professor, que foi o professor Olavo de Carvalho, mudou uma geração inteira. Temos aqui a Cíntia Chagas, que está mudando o Brasil na questão da língua portuguesa também. Cíntia, levanta aí para o pessoal te ver. Você é Mara o quê? Maravilhosa, Cíntia. Muito obrigada. Ah, uma palestra da Cíntia é amanhã, tá, pessoal? Fica a dica para ficar até amanhã no evento. Então tá, professor Olavo, é essa influência. E os meninos do Brasil Paralelo, eles descobriram a vocação na produção de conteúdos, criaram uma plataforma. E olha quanto conteúdo de direito está sendo difundido pelo Brasil e pelo mundo. Então, a nossa proposta é justamente essa. É mudar o Brasil a partir dos nossos próprios talentos. E para finalizar, quero chamar aqui uma pessoa muito importante que vai ajudar a desfazer a injustiça com os nossos irmãos patriotas com relação ao dia 8 de janeiro. Esse aqui é o relator nomeado por nós para relatar o projeto de anistia do dia 8 de janeiro. Rodrigo Valadares. Nós estamos comprometidos com essa pauta, apesar, Rodrigo, só para finalizar, que ali já tem o censor das minhas palavras ali, o Paulo, que ele diz que quando ele fica ali no canto do palco é para dizer que o nosso tempo acabou, ele está querendo me censurar nesse momento importante da nossa história. Paulo, não faça isso, 2 minutos a mais não vai prejudicar o evento. Eu estava falando com o Rodrigo Valadares, e a gente estava conversando que foi muito importante nós termos aprovado várias pautas ideológicas na CCJ, mas que a pauta das nossas vidas, porque muitas vidas estão sendo injustiçadas, é a pauta do dia 8 de janeiro, é desfazer a injustiça que fizeram com os nossos irmãos patriotas.
Quer dar uma palhinha? Obrigado, presidente Carol. Que cena emocionante, né? Que cena tocante. Toda honra e toda glória ao Senhor dos Exércitos. Amém. Amém. Presidente Carol, você falou uma coisa muito importante. A injustiça que cometeram. A dor pior que um ser humano pode sentir é a dor da injustiça. A dor que moveu revoluções e revoltas no mundo inteiro foi a dor da injustiça. E o que o sistema está fazendo com a nação brasileira, com o tecido social brasileiro, é provocar no nosso coração o sentimento da injustiça e da indignação. Você pegar uma senhora de 60 anos, 70 anos, e colocar 14, 15, 16 anos atrás de uma grade, mais do que um estuprador, mais do que um assassino, mais do que um traficante, porque estava numa baderna. Você condenar mães e pais de família a estarem longe dos seus filhos quando traficantes são soltos quando tem filho pequeno. Isso é justiça? Mas nós vamos precisar de cada um de vocês. A anistia foi utilizada em nosso país diversas vezes, quando o tecido social estava corrompido, estava corroído, como agora está. Mas nós precisaremos, presidente Carol, do engajamento e da mobilização de cada um de vocês. Porque tem muito deputado vagabundo que chega no estado de vocês e diz que é de direita, mas chega lá e se vende por 30 moedas. O momento da justiça vai chegar e vamos precisar de vocês. A mão de Deus irá se levantar e essa nação vai mudar. Deus abençoe a nação brasileira. Obrigado. Obrigado, pessoal. Deus abençoe o Brasil. Tamo junto. Salve.